Let It Go, Let It Beats. O desenho abaixo apresenta uma célula animal. Indica as estruturas. Identifique as estruturas indicadas pelos números e cite a principal função atribuída a cada uma delas. Então vamos lá que esse exercício é meio grande. O número 1 é a membrana plasmática, fica em volta da célula e a função é permeabilidade seletiva. O número 2, você pode perceber que é a mitocôndria e faz respiração celular. O número 3 está dentro do núcleo, é uma estrutura esférica e é o nosso nucléolo e a função dele, síntese de ribossomos. Olha que legal, número 4 é uma estrutura cheia de pontinhos em volta, retículo endoplasmático rugoso e as duas principais funções, transporte de substância e síntese de proteínas. E o nosso número 5 é o complexo de Golgi, cuja principal função é armazenar, empacotar e secretar em um minuto uma big... Indispensável ao trabalho celular é a liberação de energia que se processa no ou nas... Vamos lá. Galera, liberação de energia que faz são as mitocôndrias. Portanto, alternativa A. Vale lembrar, complexo de Golgi, principal função, armazena, empacota e secreta substâncias. Lisossomo, principal função, digestão intracelular. Ribossomos, principal função, síntese de proteínas. Ribossomo, síntese de proteínas. E os vacúolos? Aparecem em células vegetais e a principal função dele é armazenar substâncias e o controle hídrico da célula. A gente chama isso de osmorregulação. Olha que bonito. Em um minuto, uma big dica. Prof. Sharma, Biohead Ensino. Lá, os lisossomos são estruturas celulares encarregadas do seguinte processo. Galera, lisossomos, a função dele é digestão intracelular. Dentro dele tem enzimas digestivas. Vale lembrar que os lisossomos são produzidos pelo complexo de Golgi. E as suas enzimas que estão dentro dele são produzidas no retículo endoplasmático rugoso. E aí uma big revisão. Então a funçãozinha dos lisossomos é digestão intracelular, alternativa D de jeans. Olha lá, que exercício bacana comparando célula procariótica, eucariótica vegetal e eucariótica animal. Então vai lá, as três células apresentam o quê? O que, que todas as células têm? Mitocôndrias? Isso não. Isso aparece nas células eucarióticas. As procarióticas, que são de bactérias, são células simples e não têm organelas membranosas. Então, não tem mitocôndria. Membrana plasmática? Isso todas as células têm. Ribossomos? Também. Todas as células têm. E cromatina? Cromatina é um material genético. Todas as células possuem cromatina. Então, a alternativa certa é a letra B. Inclusive, já está até marcada ali. Letra B, faltou efeito. Muito bom. Um abraço, galera. E vamos seguindo nos estudos. Biohead Ensino.